Vamos observar aqui os resultados da Gerdau, referentes a 31/3/2024, 1T24. Vamos começar aqui pela base anual, comparando 1T24 contra 1T23. A receita recuou 14,1% de 18.872.000 para 16.210.000, uma queda de 2.662.000. Lucro bruto recuou 33%, lucro operacional recuou 36%, resultado antes dos tributos sobre o lucro caiu 46% e o lucro do período recuou 36% de 3.205.000 para 2.043.000, uma baixa de 1.162.000. A margem bruta recuou 4,3 pontos percentuais de 19,23% para 14,93%. Margem operacional caiu 5,77 pontos percentuais e a margem líquida recuou 4,38 pp. Passou de 16,99% para 12,61%. Números aí bons, positivos, porém variações negativas, né? Bem negativas aqui. Aqui do 4T23 para 1T24, base trimestral, a receita subiu 10,2%, passou de 14.715.000 para 16.210.000, um ganho de 1.494.000. O resultado bruto, lucro bruto, subiu 48%. Resultado operacional subiu 208%, resultado antes dos tributos sobre o lucro subiu 209% e o lucro do período subiu 253,6%, passou de 577.945 para 2.043.000, um ganho de 1.465.000. A margem bruta cresceu 3,83 pontos percentuais de 11,1% para 14,93%. Margem operacional cresceu 10,92 pp e a margem líquida subiu 8,68 pontos percentuais de 3,93% para 12,61%. Números positivos e variações positivas aqui na base trimestral, números muito bons. Digo aqui, na base anual, números bons e números positivos, né? Só que sempre temos que ver que, apesar de números bons, as variações foram negativas, porque estamos comparando aí com o período anterior, né? E aqui na base trimestral, números bons, os mesmos números, né? Porém, variações aqui positivas na base trimestral. Muito bom. Vamos ver aqui a DRE resumida, alguns detalhes do 1T23 para 1T24. A receita caiu 14,1% e os custos reduziram 9,5%, de menos 15.243.000 para menos 13.790.000, redução de 1.453.000. Com isso, o lucro bruto caiu 33,3% de 3.628.000 para 2.419.000, redução de 1.208.000. Despesas ou receitas operacionais aqui, saldo positivo de receitas, passaram de 663.761 para 332.593, uma redução de 49,9%. Com isso, o lucro operacional desceu 35,9% de 4.292.000 para 2.752.000. Uma redução de 1.540.000. E adicionando o resultado financeiro líquido, despesas financeiras aumentaram bastante aqui no T24. Passaram aqui de menos 50.095 para menos 475.747. Um aumento de 849,7% ou menos 425.652. Com isso tudo aí, o resultado antes dos tributos sobre o lucro reduziu 46,3% de 4.242.000 para 2.276.000, redução de 1.965.000. Adicionando imposto de renda e contribuição social, bem menor aqui no T24, contribuindo aí para um lucro melhor, passou de 3.215.000 no T23 para 2.052.000 no T24, uma baixa de 36,2% ou menos 1.162.000.
E aqui a Tribidal Sócios de 3.205 mi para 2.043 mi, redução de 36,2%, menos 1.162 mi. Apesar das variações bem negativas aí na base anual, o trimestre aqui do 4T23 para um T24, os números foram bons, hein? Vamos ver alguns indicadores então para ver se as ações estão com valor interessante. Lucro por ação, 1T24,97. Receita, últimos 12 meses, 66.254 mil. Com lucro, últimos 12 meses, de 6.339 mil. Margem, 9,6%. Últimos 12 meses, observando aqui no T24, margem 12,61%. Muito boa aí, uma margem boa. Vamos ver aqui. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$3,01. Valor da ação utilizado para os cálculos, GGBR3, R$16,51. PL, últimos 12 meses, 5,49. Um PL bom, ok? PL abaixo de 10 e bem perto dos 5 aqui, hein? Então, PL está muito bom aí. PSR, 0,53. Um PSR baixo. Empresa com bons resultados e um PSR baixo, abaixo de 1 aqui, muito bom também. E o PVP abaixo de 1, a ação está com desconto, hein? Está aqui em 0,67, está com desconto de 33%. Estamos pagando R$16,51 por uma ação que vale R$24,62, de acordo com o valor patrimonial por ação. Então, os indicadores estão bons, hein? Retorno sobre o patrimônio líquido, 12,2%. Um retorno mais interessante aí estaria acima de 15%, ok? E aqui está em 12,2%. Patrimônio líquido aqui, do 4T23 para um T24, variação de 2.860 mil. Capital social realizado, não teve alteração. 4T23 para um T24, número de ações aqui subiu um pouquinho. Valor de mercado 34.811 mil, com dividendos de 7,6% nos últimos 12 meses. E observando aqui uma dívida líquida de 5.099 mil, com um patrimônio líquido de 51.919 mil, a alavancagem está em 9,8%. Vamos ver aqui a variação do valor das ações. GGBR3 começará em 2024 valendo R$17,58, com base na cotação 16,51, uma queda de R$1,07, ou menos 6,1%. Um ano antes elas valiam R$18,54, com base na cotação 16,51, uma queda de R$2,03, ou menos 10,9%. Apesar das quedas que estamos observando aqui, recentemente aí teve bonificação de ações, então é importante também levar isso em consideração, especialmente aqui observando o aumento aí no número de ações, hein? Vamos continuar aqui. Uma queda de R$2,03, ou menos 10,9% de um ano para cá. E elas começaram 2023 valendo R$19,54 e fecharam o ano valendo R$17,80, uma queda de R$1,34, ou menos 8,9%. GGBR4 começará em 2024 valendo R$19,61, com base na cotação 18,63, uma queda de R$0,98, ou menos 5%. Um ano antes valiam R$20,59, uma queda de R$1,96, ou menos 9,5%. E elas começaram em 2023 valendo R$23,38 e fecharam o ano valendo R$19,80. Uma queda de R$3,58, ou menos 15,3%. Então, observando aqui, as ações aqui GGBR3 acumulam queda de 10,9% de um ano para cá, GGBR4 menos 9,5%. Observando aqui a DRE resumida, a receita do 1T23 para 1T24 caiu 14,1%, o lucro bruto caiu 33,3%, o resultado operacional, lucro operacional caiu 35,9% e o lucro reduziu 36,2%. Vamos ver o gráfico aqui, comecinho 2024, dia 2 de janeiro, R$17,58, e não conseguiu renovar máximas aí desde então. Vamos ver mais alguns números aqui. Do 1T23 para o 2T23,
A receita caiu 3,2% de 18.872 mil para 18.265 mil. E o lucro reduziu 33%, passou de 3.205 mil para 2.135 mil. Margem aqui 17 para 11,7%. Aqui para o 3T23, a receita caiu 6,6% para 17.063 mil e o lucro caiu 25,9% para 1.581 mil. Margem 9,3%. E aqui para o 4T23, a receita caiu 13,8% para 14.715 mil e o lucro reduziu 63% para 577.945. E aqui já observamos do 4T23 para 1T24. Interessante aqui observar, né, que desde 1T23, apesar das variações negativas que nós observamos, estamos vendo aqui 2T, 3T, 4T, estávamos tendo aí quedas, né? Receita, queda no lucro. E aqui, um T24, estamos vendo um cenário aqui melhor, né? Observando aqui o gráfico também, uma possível reversão aí das quedas, né? Vamos ficar na torcida, tá ficando bonitinho aqui o gráfico com o T24, hein? Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.